Olha só, o tema de hoje é prática no direito registral imobiliário. Um assunto muito carente no mercado. Por que um assunto muito carente no mercado? Porque esse assunto não existe na grade curricular das faculdades de direito. Porque o MEC não aprova como grade curricular, e sim extracurricular. Então podemos dizer que se forma advogados, juízes, promotores, sem tal conhecimento. E a matéria de hoje versa sobre a prática no direito registral imobiliário. Tudo voltado à Lei de Registros Públicos, que é a Lei 6.015 de 73, tá? E fora o enfoque da prática no direito registral imobiliário, vamos trazer alguns pontos relevantes no dia de hoje, que seria a figura da usucapião extrajudicial, a figura da regularização fundiária, trazemos à baila também a figura da Lei 11.44107 e também a figura da retificação diária. Ou seja, eu costumo afirmar que hoje 90% dos imóveis no Brasil são regularizados no âmbito administrativo. E isso nós vamos degustar no dia de hoje. Pela não familiaridade da Lei de Registros Públicos. Porque não basta ter conhecimento somente da doutrina. Você tem que ter conhecimento da doutrina versus a prática e versus as jurisprudências, que são decisões e acórdãos do Conselho Superior da Magistratura. Repito, hoje nós conseguimos... O objetivo do Poder Judiciário é desafogar o Poder Judiciário e tornar o processo mais célere, tá? Então, a figura da retificação diária, face à Lei 10.931 de 2004, ela deixou de ser judicial e passou a ser administrativa. Hoje eu posso me separar, me divorciar, entrar com inventário extrajudicial, via cartório de notas, face à Lei 11.44107. E não parou por aí. Nós temos hoje a figura da usucapião extrajudicial, que entrou em vigor em maio do ano passado, face à alteração do novo CPC. E fora esse quesito, temos outra novidade, que é a figura da regularização fundiária. Sobre o tema de hoje, vou deixar a palestra disponível no site da OAB.